paciencia, yeah, yeah, yeah. Hablando rico, hablando caro, con mi mente clara, yeah. Maravilhoso. Как же прекрасен отдых после конференции. Пляж Леблон, ты великолепен. Maria? Oh. Não sei se você lembra, a gente tem uma gravação marcada. Подождите, так вы не папарацци, а съемочная группа? Вот так всегда. Дайте хотя бы дождаться мою каипиринью. Caipirinha? São 10 horas da manhã. É pelo meu relógio, às 7 da noite. Tudo bem, trabalhe, trabalhe. Сейчас наш дорогой зритель узнает все, что нужно знать для качественного залива. И есть ли в Бразилии big money? Você sabe? Com certeza, senhorita. Тогда так, с моего визави море полезной информации, а с вас лайк, подписка и может даже комментарий. Vamos começar. Vamos nessa. Te llamo María, ay, es que perreamos todo el día, cae. Y tráete una amiga, cae, cae. Y hazme el bar, baila mía, yeah. Vamos falar pouco sobre a geografia do Brasil. Certo, o Brasil hoje ele é o quinto maior país do mundo em extensão territorial, tá? A gente está localizado na área centro-leste da América Latina, uhum. E a nossa temperatura varia bastante, entre 15 e 30 graus Celsius. Por exemplo, agora nós estamos no meio do inverno, mas como você pode ver, está bem quente. Sim, uma pena que eu não trouxe um mapa, e aí ser uma muito útil. Com certeza, mas você se acostuma. Quais regiões são as mais desenvolvidas? Bom, as regiões mais desenvolvidas elas tendem a ficar no sudeste e no centro-oeste do país. Nós temos também diversas cidades muito bem desenvolvidas, como Fortaleza, Curitiba, mas as nossas principais são São Paulo, Rio de Janeiro e Brasília. Brasília. Nossa capital, para quem não sabe. Tá bom. Como é a população brasileira? Ah, bom, o Brasil é um país muito diversificado, então a nossa população consiste basicamente em uma mistura de todos os outros povos. Então aqui nós temos imigrantes europeus, italianos, asiáticos, da África, América, uma mistura do mundo todo. Qual é a proporção de homens e mulheres? Aproximadamente 50% de homens e 50% de mulheres. Nossa, não tenho muita concorrência aqui. Não mesmo. Alguma informação sobre mulheres em casinos? Elas são usuárias ativas? Sim. No Brasil, hoje, a gente ainda tem um problema com a igualdade de salário entre homens e mulheres. É algo que está evoluindo, mas nos últimos tempos tem crescido muito essa questão. E hoje, as mulheres são parte ativa do nosso público em cassinos também. Tá bom, entendi. Ahora me enfoco en usted. Solo es como quiero el tema. Qual é a idade média brasileira? 34 anos de idade. Então há muitos homens experientes aqui. Alguns, tem alguns sim. Pelo número de igrejas, perceba que é um país muito religioso. Sim. Pelo menos 90% da população se identifica com alguma religião. A grande maioria é composta por católicos, né? Uhum. Mas também tem um número muito grande de protestantes e tem crescido muito o número de religiões de matriz africana. Uhum. E o que é sobre o idioma oficial? Vocês falam inglês? Nosso idioma oficial é o português. Muitas pessoas acreditam que o brasileiro fala espanhol, sim. Mas a nossa língua oficial é o português. E 10% da nossa população pelo menos fala algum outro idioma, seja ele inglês, espanhol, francês, mas fala um pouco do outro idioma. Qual é o opinião de governo sobre casas de apostas? É permitido? Bom, a gente tem passado por um momento muito interessante sobre a legalização e a regulamentação de casas de apostas e cassino no Brasil. No momento não é proibido, mas a gente ainda tem muito a evoluir nessas questões. Mas, para falar a verdade, o mercado de apostas no Brasil só tem crescido nos últimos anos e a tendência é que ele cresça ainda mais nos próximos anos. Vamos cruzar os dedos. Como 50 Cent, essa Barbie quer a Suken. Ei, ai, bebe, esta rumba tá tendo a ten. Como 50 Cent, essa Barbie quer a Suken.
cansada depois de jantar tanto. Gostaria de fazer uma siesta. Maria, aqui é o Brasil, não é a Espanha. Não fazemos siesta. Não. Trabalhamos muito, muito. Então, gostaria de navegar na internet. Boa ideia. Sobre a internet, como funciona aqui? Bom, hoje mais de 77% da população já tem acesso à internet. A maior parte desse tráfego vem de dispositivos móveis, como celulares, tablets, notebooks, etc. E quais são os sites mais populares no Brasil? Bom, geralmente são sites vinculados, são portais de notícias. São lugares onde você consegue notícias de moda, beleza, esportes, como o globo.com e o uol.com.br. Tá bom. E como sobre redes sociais? Bom, no Brasil, só utilizamos muito as redes sociais. É um dos países que mais utiliza a rede social no mundo. As redes sociais mais populares atualmente, além do YouTube e do Instagram, que já são muito populares, tem sido o TikTok, que tem crescido muito nos últimos tempos. E para troca de mensagens, as pessoas geralmente usam o WhatsApp. Mas estão começando a usar mais o Telegram por aqui também. Qual é a maneira mais fácil de obter tráfego orgânico no Brasil? Bom, existem diversas maneiras. A mais fácil e de graça é criar um perfil nas redes sociais, como o Instagram, YouTube ou TikTok. Você pode começar a criar conteúdos ali com frequência e a partir daí criar uma base de seguidores que vão te acompanhar. Isso foi ótimo! Você sabe que seria demais? O quê? Tirar um cochilo? Não, visitar um bairro mais criativo no Rio. Ah, já sei onde eu vou te levar. Vamos nessa! Estamos no Museu do Amanhã. É, esse é sem dúvida nenhuma um dos lugares mais bonitos do Rio de Janeiro. Sim, mas acha que o futuro é mais atraente como Big Money? Isso significa que é hora de falar sobre o que é mais importante para o telhado? Dinheiro. Qual é a moeda do Brasil? É o real brasileiro. Qual é a renda média? Ela não é muito alta, ela corre ali por torno dos R$ 2.500, mas a maior parte da população ela fica abaixo disso, na classe média e na classe mais pobre. Apenas cerca de 20% das pessoas ou são classe média ou são mais ricos. Como funciona o sistema bancário? Bom, 95% das transações são feitas através de um sistema chamado PIX, que revolucionou completamente o sistema bancário no Brasil, né? E apenas 25% da população tem cartões de crédito, como Visa, Mastercard, etc. Mas nós também temos outras coisas, como boleto bancário e outras modalidades. Ya quiero ese hombre que me sepa amar, que me además de novia también sea amigo. Su susto no veo que casualidad. Estamos en Enyas, mural de grafite. Um lugar onde pessoas criam e relaxam. O que você pode dizer sobre os criativos no Brasil? Bom, o povo brasileiro geralmente é muito patriota. Então eu recomendaria que você utilizasse nas suas campanhas as cores da bandeira nacional. O verde, o amarelo e o azul. Eu vi que vocês têm muitas feriadas aqui. Isso é certo? Sim, é verdade. E para aumentar ainda mais os lucros, eu recomendo que você crie criativos específicos para cada um desses feriados, como, por exemplo, o Carnaval, a Páscoa, o Halloween e até mesmo o Natal, que acontece no fim do ano. E o que precisa fazer para criar um criativo mais atraente para jogadores? Tudo depende do público-alvo que você quer atingir. Então, se geralmente você quer atingir pessoas que têm menos condições financeiras, você pode utilizar a sua conta demo, que você recebe como um parceiro da OneWin, para mostrar os jogos e os ganhos que você tem ali. As pessoas vão olhar aquilo e vão falar, putz, eu posso fazer muito dinheiro com isso. E aí elas vão, muito provavelmente, entrarem e tentarem também. Que legal! Muito obrigada, Caio. Aprendemos muito sobre casas de apostas e sobre o Brasil. O prazer foi todo meu, Maria. Sempre que precisar, eu tô aí à disposição, tá bom? Tá.
Não, aqui no Rio são dois beijos, então é um. Это видео заканчивается, но наши бразильские каникулы продолжаются. И совсем скоро вы увидите обзор конференции Sigma Americas. Не пропустите и оставляйте комментарии. Чао!